mas enfim, estamos no novo Odalísio Pereira Veloso, a nova arena do Vila. Já com, olha só, a equipe do Vila Nova chegou, bateu e o gol! Hoje entrou no ar na horinha certa. Quase que o último araxá não transmite o gol, mas deu certo. O Vila sai na frente. Thiago Humberto. Você conseguiu. Thiago, com 9 minutos da primeira etapa, Thiago Humberto recebeu e bateu cruzado e venceu o goleirão Patrick para marcar o primeiro gol da manhã. 1-0, vai vencendo o Vila.